O Lucas estava ao vivo aqui, mas ele gravou um material, olha que coisa... Não, coloca aplausos aí, né? Aplausos pela fé, bata palma, pela fé. Você nem sabe o que, que é, né? É coisa boa ou ruim? Ah, não, mas tem gente que bate palma pra coisa ruim. Eu tenho um amigo que comemora o homicídio. Aí, 240 unidades habitacionais do programa Minha Casa Minha Vida foram sorteadas para famílias inscritas deixarem o aluguel e pular para o próprio apartamento. Bata palma aí, rapaz. Tô te falando que é coisa boa, rapaz, que você deixa. É, o nosso repórter Lucas Alves e o repórter cinematográfico Wellington Cunha Lírio dos Vales, eles acompanharam, né, pessoas que aguardavam essa boa notícia. Aliás, edição, permita trocar essa boa notícia, não. Essa excelente notícia. É, e é um aguardo que durou anos, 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 anos. E hoje, esse aguardo finalmente chegou, terminou. Ô, Glória, balança! O ginásio da Praça de Esportes, no centro de Governador Valadares, foi palco de muita adrenalina, mas dessa vez para o sorteio dos apartamentos populares. Amanhã foi de muita alegria para diversas famílias. Dona Maria de Lourdes tem 91 anos e conta que estava esperando há pelo menos 11 anos. Foram 20 anos morando de aluguel. Enfim, as chaves do próprio apartamento. Até hoje, nós estamos tá pagando aluguel, mas agora paga pouquinho, porque ele é assim, gente muito boa, né? Está deixando a gente ficar lá. Mas agora, graças a Deus, que eu vou. Já estou de idade, mas eu vou sair, né, da casa. Estou muito feliz. Terminou a espera também de Aliene Rosa, que é mãe solteira. Ela conta com alegria a nova conquista do apartamento, onde vão morar ela e os filhos. No meu caso, sou mãe solteira, não é fácil, a gente passa por muitas dificuldades, muitas lutas. E isso aqui hoje, nossa, ansiedade estava a mil, custei dormir, mas estou muito feliz com o Senhor, porque é Deus que cuida nos detalhes. Vou sair do aluguel, não vou precisar pagar aluguel mais. Tantos anos pagando aluguel, um dinheiro que a gente nunca mais vê. A gente paga, parece que... Acabou de pagar, já vem outro aluguel, entendeu? Sempre passa apertado e agora eu não vou preocupar mais. O dinheiro do aluguel vai sobrar para poder passear com meus filhos, né? O processo até a conquista do apartamento tem as burocracias, como entrega de documentação e participações de reuniões. Dona Maria José está aliviada por vencer os desafios. É um alívio, principalmente por causa das reuniões, que para mim é muito difícil por causa do ônibus. Vem a reunião, termina tarde, aí tem que sair correndo para não perder o ônibus. Já fiquei na rua por ser feriado e o ônibus venceu o horário, eu fiquei. É muito sofrimento, sabe? Mas a vitória está chegando. São 240 unidades habitacionais do programa Minha Casa Minha Vida, que formarão o condomínio Dom Emanuel, no bairro Olímpio de Freitas, em Governador Valadares. O condomínio é composto de 4 apartamentos por andar, distribuídos em 4 andares, totalizando 16 apartamentos por bloco. Começaram os sorteios e a primeira sorteada foi Dona Dalva Moreira, de 75 anos. A aposentada vive de favor com parentes. A fase difícil acabou. Foi só de alegria, graças a Deus, só de conquista. E muita conquista mesmo. Porque só Deus poderia fazer isso. Deus poderia fazer isso. Põe aplauso para ela, uma espera de longos anos. E que é isso, gente? Você não está entendendo o que é o significado da casa própria, não? E aqui... Obrigado, senhores. Senhores são muito bons nas palmas. Aqui não é crítica a quem consegue investir em imóveis e atua no ramo de aluguel, porque é um ramo também ilícito, né? Mas o dinheiro do aluguel... Dura 30 dias, Lamonia, quando a gente está pagando aluguel? Parece que o mês dura 15 dias. Mas a pessoa comprou o imóvel, né? Então ela pode ganhar por ele. Mas quando a pessoa recebe o próprio imóvel aí... Aí eu tenho que mandar um beijo pra todo mundo, olha lá. Ah, a satisfação da idosa. Que vivia de favor, olha lá. Ela comemorando. É o dia dela que chegou, por isso que eu gritei aqui. Ô, Glória! Muito bom, muito bom. Eu amo isso aí. Sonho realizado, né?